Muito bom dia! Estamos na estância turística de Ibiúna, interior de São Paulo, que está a apenas 70 quilômetros no Marco Zero da Praça da Sé. Você vindo pela rodovia Raposo Tavares, você não paga pedágio. Estamos em uma chácara venda, com esta piscina maravilhosa, azulejada, pega sol o dia inteiro, à venda. Um terreno de 4.300 metros quadrados, 200 metros quadrados de área construída, documentação 100%, aceita financiamento ou a transferência de financiamento bancário. Casa com 3 dormitórios, sendo uma suíte, sala com lareira, copa, cozinha, banheiro social, varanda, 2 suítes para hóspedes externa, área gourmet com forno e churrasqueira, a piscina azulejada, vestiário, casa de caseiro, quarto de ferramentas, campo de futebol, bosque, horta. Eu, Patrícia Silva, do canal Chacras em Ibiúna, Imobiliário Ibieco, vou apresentar cada detalhe dessa maravilhosa propriedade para você. A piscina tem esse deck maravilhoso. Aqui é a vista da casa sede. Ali em cima a suíte para hóspede. Vamos conhecer cada detalhe dessa propriedade. Se você não é inscrito em nosso canal, se inscreva, curta este vídeo, compartilhe, para que outras pessoas possam conhecer o nosso canal Chacras em Ibiúna e a Imobiliária Ibieco. E não se esqueça de acionar o sininho para receber notificações, tudo em primeira mão, dos próximos vídeos. Essa propriedade ela está bem localizada, está a 500 metros do asfalto, tem comércio local próximo, tem farmácia, posto de gasolina, tudo pertinho. Essa opção é ideal para moradia ou lazer. Vários vizinhos nas imediações. Local bem tranquilo. O dia está maravilhoso. A varanda é bem espaçosa, essa varanda. Telhado aparente, bem alto esse telhado. Piso em ardósia. Eu tenho uma mensagem. Não é porque os seus sonhos ainda não se realizaram que você deve parar de sonhar. Então nos ligue, nos mande mensagem para agendar a visita para conhecer essa propriedade. Nosso telefone, o DDD é 11 99 631 8487. Tem WhatsApp e Telegram. Aqui nós estamos entrando, a sala com lareira, o piso em ardósia, bem característica de chácara mesmo, bem campestre. Tem um dormitório que ele transformou numa sala de TV.
telhado aparente. Aqui na sala também é telhado aparente. Aqui tem a copa. Telhado aparente. Aqui tem um outro dormitório. Tem o banheiro, é uma pia. O banheiro com revestimento do teto ao chão. Aqui a cozinha. Cozinha compacta. E aqui a suíte. Aqui é uma porta de acesso para a lateral, que está aberta. E aqui nós estamos entrando na suíte. Quarto espaçoso, a ventilação, a claridade são excelentes. Essa parte já é em laje. O banheiro da suíte também todo acabado, com revestimento do teto ao chão. Aqui nós estamos saindo. Ali tem um portão de acesso ao carro. A chácara é toda gramada, cercada, é uma chácara de esquina. Tem um outro portão de acesso do lado do bosque, que nós vamos ver daqui a pouco. A chácara é abastecida por poço caipira. Quarto de ferramenta. Nós vamos subir para ver as suítes externas. Em laje, a construção está em laje, é um quarto espaçoso. O banheiro todo acabado, revestimento do teto ao chão.
E aqui ele tem uma sacada. Ali em cima vai ser a parte da piscina. Uma vista bonita, olha. Tem um lago ali no, na parte de baixo que pertence ao bairro. Aqui é a outra suíte, nós vamos entrar. Em laje. Piso em ardósia, olha. Ardósia verde. Banheiro também todo acabado. Um revestimento do teto ao chão. Se quer ver mais opções, entre no nosso site www.chacrasembiuna.com.br. Lá com certeza tem a opção que você procura. Trabalhamos em Biuna e região há 25 anos. Então, com certeza, vamos te ajudar a encontrar o imóvel dos seus sonhos. Aqui do lado esquerdo tem os pés de jabuticaba. Aqui é a casa de máquinas da piscina. Acesso para o campo de futebol e a maravilhosa piscina. Um deck bem espaçoso com pedras sabão, pedras mineiras e ali um deck de madeira. Então, a capelinha. Piscina posicionada no local bem ensolarado, que vai pegar o sol o dia inteiro. Olha a vista que você tem aqui de cima. O lago, olha. É só atravessar a rua que dá pra pescar. Quem ama pescar, com certeza vai se divertir. Porque como é um local bem sossegado, não tem tanta gente pescando. É só quem tem propriedade aqui que pode usufruir esse lago. É uma área verde, então você não vai ter vizinhos aí do outro lado da rua. Estamos nas redes sociais, no Instagram, no Facebook, como Chacras em Biuna e Biec Imóveis. Espero você lá também. Olha a área gourmet, espaçosa, pia de apoio, churrasqueira e o forno a lenha. Tudo com revestimento em tijolinho à vista, olha, tudo caprichado, aconchegante. É uma propriedade muito boa. Aí tem o vestiário, revestimento do teto ao chão, tudo acabadinho. Olha o capricho.
telhado aparente. Um local muito agradável para você trazer seus amigos, sua família, para passar um final de semana ou morar, por que não? Porque tem internet de fibra ótica já na propriedade. E o acesso, muito fácil. Ali é um outro lago também que pertence à área verde do bairro. É só atravessar a rua, você tem acesso para o lago. Aqui é a área reservada para a horta. Vista contrária aí da piscina, do campo de futebol. Nós vamos entrar na casa de caseiro ou para hóspedes. Aqui é o quarto de ferramentas. Aqui nós entramos na cozinha. Dormitório. Aqui a sala. E o banheiro tá ali do lado. Uma área de serviço. A lateral da casa um espaço coberto. E eu vou te falar porque Ibiúna é o melhor local para o seu investimento. Porque somos estância turística, estamos apenas 70 quilômetros do Marco Zero da Praça da Sé. Nosso clima é clima de montanha. As atividades, trilhas, arvorismos, as mais radicais, com motos, bikes e jipes. Temos represas. A mais conhecida e próxima ao centro é a de Itupararanga. Temos cachoeiras, sem contar rios e córregos, reserva florestal, aras, hípicas, pesqueiros, pousadas, spa e resort. Temos o centro de treinamento de beisebol e softball da Yakult. Temos centro de treinamento espiritual da Seishonoye. Temos um templo budista. Os acessos
Rodovia Raposo Tavares e Rodovia Castelo Branco. Por isso que eu te digo que Ibiúna é o melhor local para o seu investimento. E essa propriedade maravilhosa pode ser sua. Não espere a oportunidade, nos ligue, nos mande mensagem. Nosso telefone é o DDD 11 996318487. Olha que lindo esse pé de jaca, carregadíssimo. Eu amei. Toda arrumadinha. E aqui tem esse bosque maravilhoso. Olha a vista que tem aqui do alto. Uma vista muito bonita. E esse bosque maravilhoso para você poder sentar, meditar, conversar, ouvir uma música. Olha que local maravilhoso para você ter esse contato com a natureza. Aqui o espaço para fogueira, ó. Bem controlado, pequenininho. Ali é o outro acesso que eu comentei, o outro acesso para a chácara. Espero que tenha gostado, espero a sua mensagem, sua ligação para agendar visita para conhecer essa propriedade. E o meu recado, o meu convite muito especial, com certeza eu vou fazer. Vem para Ibiúna, você não vai se arrepender. Te espero no próximo vídeo. Muito obrigada.